Olá, meus queridos, tudo bem? Está circulando aí um vídeo pelas redes sociais? Olha, eu estou indignado com mais esta armação do PT. Agora para tentar enganar os evangélicos do Brasil. Essa mentirosa da Gleisi Hoffmann, a amante da planilha da propinagem da Odebrecht, está montando um verdadeiro circo com alguns figurantes para parecer que o PT da corrupção está recebendo o apoio dos pastores evangélicos do Brasil. É mentira. Isso é mentira. Preste bem atenção. Nunca acredite se alguém que se diz militante do PT, PSOL, PCdoB, PCO e outros que seguem essa mesma ideologia se apresentar como um cristão evangélico. É mentira, eles são ateus, até porque não há compatibilidade um cristão ser militante dessa esquerda. E eu vou te mostrar o porquê eu estou afirmando isso. Então vamos lá. Por que não dá para acreditar que um cristão verdadeiro seja um militante do PT e seus puxadinhos? Porque um cristão verdadeiro jamais fará campanha para tirar da cadeia um bandido, um criminoso, um ladrão que destruiu toda uma nação com suas práticas ilícitas. E também porque tudo o que essa gente defende, Deus reprova. Veja só, vou dar alguns exemplos. Olha só o que eles defendem: o aborto. Ninguém tem o direito de impedir a vida. Uso indiscriminado de drogas. Todos nós sabemos que as drogas é a principal fonte de destruição de vários jovens em nossa sociedade. Inversão de valores. Para essa gente, o bandido é vítima da sociedade, ou seja, estuprador, ladrão, homicida. Eles são vítimas da sociedade. Uma verdadeira inversão de valores. Ânsia pelo poder. O poder a qualquer custo. Eles apoiam ditadores pelo mundo, são mentirosos, mentem, mentem e mentem, são injustos, sempre pregaram a justiça social, mas tudo isso não passava de uma farsa. O Brasil tem hoje uma taxa muito alta de brasileiros que vivem abaixo da linha da pobreza, e tudo isso por causa do governo do PT. E roubo, eles roubam muito, roubaram muito, estão milionários porque roubaram muito a nação. Tudo isso aí está no DNA dessa gente e tem a total reprovação de Deus. Por isso que é incompatível um cristão verdadeiro ser militante do PT e de seus pares. É bom lembrar que na campanha eleitoral, aquele fantoche do Fernando Haddad com a sua vice, a Manuela Dávila, eles frequentaram até missa, tomaram hóstia e tudo mais. Só que eles são ateus, inclusive a própria Manuela declarada. Ou seja, não acredite nesse circo que o PT está agora montando para tentar, como eu disse no começo, enganar os evangélicos do Brasil. Acompanhe aí esse circo que essa Gleisi Hoffmann, a famosa amante da planilha da propina da Odebrecht, está montando com esse pseudo-pastor que, na verdade, não passa de uma massa de manobra do PT. Acompanha aí. Irmãos, a paz do Senhor Jesus, nós estamos aqui no primeiro encontro de evangélicos do PT. Eu estou aqui com a presidenta nacional do PT, a deputada Gleisi Hoffmann. E nessa oportunidade eu queria pedir para que ela desse uma palavra aos evangélicos do Brasil em nome do Lula e em nome do PT. Muito bem, obrigada, pastor Daniel. A paz do Senhor, salve a todos que estão nos vendo nesse vídeo e acompanham o seu canal, o seu Face. E dizer que eu estou muito feliz por estar aqui hoje nesse encontro de evangélicos do PT, um encontro do povo de Deus, quem segue a filosofia cristã. E isso é muito importante, porque nunca é demais lembrar que o PT se formou e foi forjado na luta pelo povo mais pobre, mais sofrido. Portanto,
Portanto, a luta do PT traz os ensinamentos de Jesus, que sempre foi a nossa referência. Então, estar hoje aqui com o povo cristão, poder falar desses princípios, falar da importância do PT como instrumento do povo mais simples e pobre, para mim é um desafio e também uma felicidade grande. E saber que nós temos irmãos e irmãs na militância do partido que concordam com as nossas ideias de prosperidade, de amor, de respeito e que estão na luta juntos para a gente construir um Brasil melhor. Então, bem-vindo aqui, pastor Daniel, e um abraço a todos vocês que estão nos acompanhando. Então tá bom, essa foi a palavra da nossa presidenta nacional, tá bom? Que Deus abençoe e vamos participar aí desse evento, tá bom? Amém. É isso aí. Fique com Deus, Deus te abençoe, Deus abençoe seus sonhos, seus projetos, Deus lhe dê saúde. Deus abençoe nosso Brasil. Nos veremos no próximo vídeo, se assim Deus permitir. Até lá!